É o Julinho, é 28 e o número dele da camisola é o 28. É o Julinho, o óculinho, ele arrebenta qualquer um e não é o Julinho. Are, are, Julinho. Are, are, Julinho 28. É o Julinho 28. Eu tava muito com duas galinhas do cabinho. Are, are, Julinho 28. Are, Julinho 28. Isto foi. Ah, pô, se que é esta merda, eu vou entrar. Não, porra! É o que é? Tactics. Olha. Ai! É sensibilidade no mínimo. Ai, eu apanhei-me que eu tinha feito 360. Está aqui o FF. É isso, mano. Olha aí, anda por aqui. Ah, não vejo, não dá para ver. Não dá para ver, caralho. Aqui é cercado. Por dois. Oh, sério, estava já para o outro lado, vai estar. Olha de naipa, aquele gajo de naipa. Estás a gozar, mano. Oh, Flávio, não vale isso, mano. É, tu usas um light bomb, eu não posso usar uma Troy Knight. Eu não matei ninguém, eu mandei para fora do mapa. Mandaste, mandaste, calhou a minha frente, aqui no meio. Olha cá, ah, foi aí. Pô. Alguém, peraí, olha só um deixar. A sociedade de é, não tá sentindo. Não. Ei. Não é de shit. Junji me dear, he's killing me. Junji me dear, he's killing me. Stop killing me. Please stop. Oh, sério, pô, tava olhando pra ele, eu tava olhando pra um monitor, eu tinha caído, eu tinha ouvido. Tava olhando pra um monitor. Oh, tá aqui um! Não, ela tá no E2, só... Ou no banhão. Para, mano! Fogo! Tá possuído o homem? O homem tá possuído. E aí, já matou. Oxi. Pois já está tendo que ser.
Ei! Não estava à espera. Só que elas mais perto. É, não. Ei! Não! Best kills. Easy kills, easy kills. Oh, Jilin, Jilin, está comprovado que foste derretido. Estava que tinha a 6 jogos.